abre aqui, ó. Fica de olho ali, velho. Fica de olho. Ô, Chu, vem que o bico pra frente ali. Leandro, cadê o Leandro? Tem durex, tem durex. Deixa eu dar. Ó, libera aí o bico aí. Agora vira a boca aqui, ó. Por que puxar o papel embaixo? Baixa o durex, o durex. Cadê? Cadê o durex? Abaixa o papel. Abaixa a boca. Devia ter aberto aqui na... com ele dobrou muito, ele só deu uma sentada assim, ó. O que que eu faço? Pressão. Só mandou murchar, agora eu tiro a foto. Cadê o coração? Aqui não dá, pô. Do outro lado não tá. Pressão. Aqui é de longe, engomando tudo. Quer dar um subir desceu ou não? Caraca, mano. Pode sair, tá bom, obrigado, hein? Vou tirar a foto com esse cachorro, ele é muito simpático, velho. É amigo de todo mundo. Fala comigo aí, pessoal. Pera aí, Ti. Tirar da bunda do cachorro. Ah, não, porra. Hadouken! Hadouken! Das ist ein Bürger! Brufkui! Yoga! Fire! Flame! Panic boom! Pinin, tar, ki! Tiger! Uppercut! Só um pouquinho, só um pouquinho. Valeu.
Vai lá em cima. You win. Lose. Perfect. Fight. Japan. Brazil. USA. China. USSR. India. Spain. Thailand. Round one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Final. Oh, Vitor Bae. Foi o Tico Furini. Agora que você, ó. Vitor Bae Furini. Certo? Ô, Ademir. Ô, Ademir. Tá pro lado do sol. Se eu soltar aqui, o balão vai cair. Ninguém tá segurando. Ajuda a segurar aqui, mano. Vou passar pra acender o outro lado aí, ó. Aí. Aí, ó. Ó, peneirou já que sai. Aí, mano, tá certinho. Aqui tá pegando, aqui já tá escorrendo, que de cima ela acende de baixo. Eita, fogo da. Esse aí, né? Mudou de 22 aí, ó. Rumo ao céu aí. Boa sorte com a rapaziada aí. Trabalhar. Aí, tá aí, ó. Balão saindo na cabeça aí, ó. Modelado de 22 aí. Porra. Vem! Segura, cara! Segura. Leandro, mantém. Não dá, Flávio. Toma aí. Passa a corda aqui, não dá, Flávio. Vai ficar. Você sabe que tem que parar pra nós lá, cara. Ô, vem pra... aí, mano, que tá difícil. Central, fala aí como é que tá aí, pô. Tá beleza, mano. Vem lá, caralho. Vem pra cá, abre aqui, ó. Vem pra cá, caralho.
puxar os caras de cima, né? Tá vindo pra cá. Ó. Oi! Ô, Leandro, tem que puxar os caras de cima. Tá vindo, tá vindo. Era lateral, pô! Só soltar, filho. Só soltar, velho. Era lateral! Só o central! Só central! Ah, o balão pegou. Pegou uma antena aí, ó. Vai saindo aí, ó. Show de bola aí, ó. O Drive 22 aí, ó. Parabéns aí, hein. O balão saiu na cabeça, hein.